Olha os plantonistas aí fazendo história, viu? Até a Globo aí não citou, aí não deu crédito pra gente. Mas até aqui no Valor Econômico, que é um dos maiores defensores do Roberto Campos Neto, o Bolsominho do Banco Central, colocaram aí, ó, na sexta-feira, dia 21, a hashtag... Deixa eu ver se vai dar pra ler aí. A hashtag ForaCamposNeto assumiu o primeiro lugar nos TPs, que são as, é, nos assuntos mais comentados do Twitter. Deixa eu diminuir o brilho aqui, que vai dar para ler, ó. Teve 19 mil menções até às 16h30. Aqui, dá para ler? Aí depois saíram assuntos de futebol e tudo mais. Tá, é, foram três posts meus e um do deputado Lindbergh Farias é, falando para as pessoas. Comentem aí, fora Campos Neto. Aí bombou, chegou em primeiro lá, até a Globo teve que falar, ó. Tá todo mundo revoltado aí com o Roberto Campos Neto. Mas o que que fez o criminoso Bolsominion do Banco Central dessa vez? Olha... Ele já comprou 39 bilhões em ouro, boa parte de garimpo ilegal, financiando aí diretamente garimpeiros com nosso dinheiro público. Ele já teve um erro contábil que fez desaparecer um trilhão de reais em 2022. Será, que será que ele fez agora? Pois bem, é pior. É pior. Fala, pô, Thiago, peraí. Pior do que um errinho de um trilhão? O que, que pode ser pior? Pois bem. O Brasil. É um dos países no mundo que mais tem reservas internacionais. Para quem não sabe o que são reservas internacionais, é um dinheiro que fica no cofre do, do país, é, e fica em investimentos, boa parte desse dinheiro, tem países que tem em ouro, em outras coisas, e para quando tem um momento de crise ou alguma coisa, o país pode pegar esse dinheiro e utilizar. Também é, esse dinheiro garante que o país vai continuar pagando aí a sua parcela da dívida pública. Lembremos: é, a dívida pública do Brasil é exorbitante, a dívida. Saltou muito no, no governo Bolsonaro e o que aconteceu? A dívida começou a saltar mais ainda porque os juros começaram a aumentar. Hoje a gente gasta aí mais de meio trilhão de reais por ano. É mais da metade de toda a arrecadação do país. Ou seja, mais da metade de todo o dinheiro que seria usado para melhorar a nossa vida está sendo usado para quê? Para pagar juros da dívida. Não é que está amortizando a dívida, pagando uma parte para a dívida ficar menor. Não! são só os juros porque o presidente do banco central instituiu aí os, os juros mais altos é, do mundo é, para gente eu e você pagarmos ok não é mas o que acontece o Brasil tem graças a Lula porque quando ele entrou em 2002 não tinha nada o Brasil tem mais de 350 bilhões de reais em reservas cambiais você sabia disso de reais não de dólares em reservas em reservas cambiais 350 bilhões de dólares, parte está em ouro, parte está em dólar, parte está em libras esterlinas, parte em dólar canadense, dólar australiano, ien, é, que é a moeda lá do Japão, em outras moedas, parte está é, em reais mesmo, enfim. São, é bem diversificado. Para caso alguma moeda desvalorize, perdeu uma partezinha ali, mas outra acaba valorizando, não perdeu tanto. É isso, ok. O Campos Neto, ele nessa semana ele foi aí uma polêmica enorme, que ele censurou entrevistas do novo diretor de política monetária do Banco Central, que é o Galípolo, é, indicado pelo Haddad. Ele, enquanto ele censura entrevistas, ele deu uma entrevista para BlackRock. BlackRock, para quem não sabe, é a maior empresa do mundo. E você deve estar falando, pô, Tiago, como é que tem uma empresa que é a maior empresa do mundo e eu não conheço? A BlackRock é uma empresa que ela é uma gestora de ativos, ou seja, ela... Pega ativos de diversas empresas, de diversos países, e ela gestiona isso, ou seja, ela faz ali o, o, a, o gerenciamento desses ativos. A BlackRock tem, sob seu domínio, mais de 10 trilhões de dólares em ativos. Tá Tá, tá bom o que mais? Pois bem, se fosse um país, a BlackRock seria o terceiro maior país do mundo em PIB. Só perde do PIB da, do PIB da China e dos Estados Unidos. Essa é a BlackRock, tá? O tamanho, e o poder dessa empresa. Pra quem não sabe, das dez maiores gestoras de ativos do mundo, sete são estatais americanas. A BlackRock é uma das que não é, mas que está sempre impregnada ali no governo americano. É, o Campos Neto deu uma entrevista para BlackRock Brasil e aí nessa entrevista, que imagina o público dessa entrevista, ele disse que ele estuda que as reservas cambiais do Brasil, 350 bilhões de dólares, sejam, podem ser aí é, gerenciadas pela BlackRock, por que não? Por que não? Por que a gente não pode privatizar as nossas reservas cambiais? Então, veja bem, estamos falando aí de mais de um trilhão e meio de reais, cotação de hoje. 350 bilhões de dólares. É toda a riqueza que nós produzimos. Quando eu digo nós, somos nós. Quando você compra uma coisa, seja um, uma TV, um armário, um celular, paga a tua internet. Quando você abre a sua torneira e sai água, você está pagando imposto nisso. Então, nós conseguimos graças ao governo Lula que fez um gerenciamento excelente disso 350 bilhões de dólares nós todo o Brasil todas as 200 os mais de 220 milhões de habitantes do Brasil conseguiram isso aí 207 milhões né segundo o último censo aí tá é, nós conseguimos isso aí aí o, o Campos Neto que é simplesmente chegar e falar não vamos dar para uma empresa americana gerenciar todo o dinheiro do país